Agora eu vou um pouquinho aqui para a direita. O legal é que a gente conheceu aquela parte, é uma boa parte para upar. Se você tiver aí um pouquinho mais de leve, quiser dar uma treinada lá que ele fica summonando, fica nascendo, né? Então aqui para a direita, opa, opa, mais item, comida importante. Agora ataco de perto, olha só, eu tô sem escudo, mas minha massa dá defesa. E vamos lá, olha só. Então algumas armas ela também te dão defesa. Isso te ajuda. Você tem aquela vontade de atacar de longe, mas de perto também você tem aquela defesa. Você vai treinando aqui, ó. Tá vendo? Escudo. E continuando a quest, né? A gente conheceu até o fim ali, ó. Foi até ali aquela parte um pouquinho difícil. Juntando gold, beleza. Chego aqui, tem um baú. Agora é hora! Clica o botão. Opa! Não dá pra subir no baú? Que isso? Mas dá pra eu clicar o botão direito e ver se eu consigo alguma coisa. Botão direito. Olha só! Olha que eu consegui. Você teve, ó. Qual o nome? Qual o nome? Que isso? Que isso? Ó, shift nele. Ó. Logbook. E aqui ele pediu o quê? Vamos ver. Logbook. Beleza. Agora eu retorno lá. Então ele te pede pra fazer algo, você vai ter sua recompensa. Além de você ter tido a recompensa de melhorar suas habilidades, né? Então o legal é o quê? Up, beleza, quer upar? Quer treinar? Treine, mas treine com objetivo, com meta. Será que eu consigo carregar isso aqui? Não. Treine com objetivo, com meta, sem fazendo quest, task. E eu já vou explicar sobre isso. Ó, vou comer aqui. Dupla machadinho. Esse machadinho aqui, ó, e dá 10 e tal. Essa daqui já tá 16, 11, tá vendo? Eu posso ir limpando, ó. Já eu pego o level 8. Bem tranquilo. Você, quando chegar ao level 8, não precisa escolher sua vocação. Se você quiser ficar um pouco mais, treinar mais, você pode. Até o level 20. Não sei se isso com o tempo vai mudar, se isso daí vai ter alguma alteração. Ó, beleza. Olha só. Ou, se você quiser logo completar. Você, para facilitar, a gente vai usar o mapa aqui. Eu vou clicar aqui, ó. Vamos ver se eu consigo clicar aqui. Deixa eu ver. Cliquei. Beleza. Ó, cliquei. Coloca a mão na cabeça. Encosto na cadeira e espero. O que que ele vai fazer? Ele vai andar. Ele vai andar onde eu cliquei, porque quando você tem o mapa revelado, ó, como eu tenho aqui, ó, ele vai andando, ó. Ih, tá voltando. Que isso? Que isso? Desce. Ah, a criatura atrapalhou o caminho, mas ele tenta outro percurso. Então aqui no mapa, você pode clicar aqui, ó. Ó, cliquei. Ele vai até aquela direção, ó. Se não der para ele ir, se clicar nessa área preta, alguma parte que não dá mesmo, ele vai parar, vai dar aquela travada. Não vai ir, mas se der, ele vai, ó. Foi. Beleza. Eu poderia ir limpando todas as criaturas novamente. Mas assim a gente completa a quest e vê o que que a gente vai receber. Então é uma quest assim legal, né? Vamos ver aqui. Lembrando, como eu já expliquei, ó. Aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Vamos ver. Sempre quando tiver esse pontinho amarelo no mapa, ó. Quer dizer o quê? É alguma coisa que eu posso sair daqui. Escada, ou usar corda, seja o que for. Tem como sair, ó. Aqui é a saída. Botão direito. Que isso? Ó, vim por outro lugar. Olha só. Olha o que tem aqui. Uou! Acho que aqui tem algum dragão. Minha nossa. Minha nossa. Olha só. O dragão. Só que aqui tem uma proteção aqui, ó. Não dá, é uma área diferente. Não dá pra esticar aqui, me atacar. Mas se tivesse, eu teria que subir ou descer bem rápido. Eu clicar no que desce. O que der, deu. Pra fugir, ó. Clica aqui certinho. Beleza. Ó, saí. Venha, troll. Agora eu tô um pouquinho mais forte. Aprendi mais algumas habilidades. Vou retornar por aqui, ó. Beleza.
E a gente vai completar essa primeira parte. Ele tem outros que isso é legal que você ganha recompensa. Então ele tá aqui, ó. Ó. Mr. Morris. Com essa mesma aba de NPC, você pode falar com ele de novo. Você vai ter que usar o famoso oi. Aqui vai ter quest ou missão, né? Ó, missão. Então eu coloco aqui, ó. Vamos colocar a missão. A gente escreve sempre essa palavra que tá mais escura, né? Azul mais escuro, né? Azul clarinho. Escreve. Porque foi isso que a gente fez. E você coloca aí o nome, né? Coloca aí já o nome do item que você fez, ó. Logbook. Ó. Tá vendo? Ganhei o quê? Cash. Tá vendo? Ganhei dinheiro. Então, não é tanto assim, mas no começo, você ganhar 50, 100 de ouro já te ajuda bastante.